Oi, gente, tudo bem? No vídeo de hoje eu quero mostrar pra vocês coisas super aleatórias que eu comprei nesses últimos dias. Eu vou começar mostrando um que não é pra mim. É, eu acho que eu mostrei pra vocês, né? Eu não mostrei tudo, mas eu estou montando uma caixinha pra mandar pro Tuan. Pra quem não sabe, o Tuan, meu amigo que fez canal aqui no YouTube, ele vai manter o canal, tá, gente? Ele só tá atarefado nesse final de ano. Mas ele fez aniversário dia 24. Já ia errar. Dia 24 de novembro. Então, eu comprei algumas coisinhas para dar de presente a ele. Eu mostrei para vocês. O que que eu mostrei? Eu mostrei uma garrafa que eu ia dar para ele. Chinelo, não foi? Mostrei algumas coisas. No vídeo que eu fiz de compras na Marisa, eu mostrei para vocês algumas coisas que eu ia dar de presente a ele. De aniversário e também de Natal, que aí junta logo tudo, né? Mas algumas coisas ainda não tinham chegado. Inclusive a garrafa, eu vou trocar. Eu ia colocar aquela garrafa com vários bichinhos, mas eu vi uma outra que ele vai gostar muito mais. Mas ainda não chegou. Mas não tem problema. Antes de eu montar a caixa, eu posso filmar pra vocês. Ou, quando ele receber a caixa, ele pode filmar também pro canal dele. É bom que tem conteúdo pro canal dele. Ó, eu comprei na Marisa isso aqui pra ele. Eu achei muita cara dele. Acho que ele vai gostar. Que é, olha, é um travesseiro de pescoço, né, de viagem, só que é da madrasta da Branca de Neve. Gente, deixa eu botar aqui. Muita gente usa assim, né? Eu gosto de usar assim. Mas falam que o certo é usar assim, que aí você encosta a cabeça lá, mas aí quando você tá dormindo, sua cabeça cai pro lado e pronto, tá vendo? Não sei, o melhor jeito de usar é o jeito que vocês acharem que é melhor. Eu curto usar assim. Ai, gente, eu acho muito bom. No carro, então, eu sinto muita dor nas costas no carro. Então, geralmente eu inclino um pouco a cadeira, o banco para trás e coloco um travesseiro desse assim de pescoço. E é perfeição. Enfim, eu comprei esse aqui para ele. Ó, ó que legal. Comprei lá na Marisa. E ele vem com essa máscara aqui, ó, para dormir. Ah, que máximo! Eu não vou botar em mim, não, porque vai sujar de maquiagem, que eu passei uma basezinha. Mas, ó. Legal, né? Aí coloca isso aqui no pescoço. E a máscara. Enfim, achei demais, demais, demais. E vai ser do Tuan, não é meu, não. Comprei na Marisa, tá? Deixa eu guardar aqui. Outra coisa que eu comprei recente, gente, foi um pijama pra mim. Comprei na Marisa também. Deixa eu ver se veio com preço. Não, sem preço. Ó. Porque, gente, os meus pijamas são de quando eu era solteira, então eu decidi comprar um pijama novo. Olha que gostoso, gente, muito gostosinho. Ó, essa aqui é a calça. É mais fininha, tá vendo? Chega a ser transparente, mas não dá pra vocês verem, não. Mas eu tenho um monte de pijamas, assim, bem grossos, então tudo bem esse aqui ser mais fino. Porque os fininhos que eu tenho, todos eles são da época que eu era solteira. Nossa, gente, é muito gostoso. O material me surpreendeu. Deixa eu ver se vem dizendo aqui qual o material pra falar pra vocês. Eu não entendo nada de material. Mas aqui tá dizendo 95% poliéster e 5% elastano. Nossa, mas é muito gostosinho. Eu curti bastante. Então veio o casaco e veio a calça. Gente, eu comprei essas velas de um rapaz que tava passando na rua. E ele parou a gente. Na verdade, a gente já tava parado, que a gente tava lá no correio. Na verdade, a Eder foi postar uma caixa para mim no correio e eu fiquei no carro esperando. Mas assim que a Eder saiu para postar a caixa, ele abordou a gente. Então abordou nós dois, porque eu ainda tava ali, né? Eu tava no carro, mas a Eder tava na porta do carro e então abordou nós dois. Pedindo pra gente comprar a vela. R$ 10, super caro, né? Vamos combinar com essa vela aqui. Ele falou que é a mãe dele que fez. Achei suspeito. Porque essa vela aqui a gente vê vendendo a, sei lá, 50 centavos, mas ele vendeu a R$ 10. Mas tudo bem, é pra ajudar, né? Até porque eu nem. Pra que que eu vou usar essa vela? Não vou usar. Aqui atrás vem escrito. Vem umas passagens da Bíblia, né? É porque tá, como tá sujo de vela, não dá pra ler direito. E quem não toma a sua cruz e não segue após mim, não é digno de mim. Tá vendo? Tá com bastante pedacinho de vela aqui na frente. Mas ó, R$ 10 nessa vela, R$ 10 nessa, porque eu fiquei tipo, ah, poxa, ele tá trabalhando, aí eu comprei três. O Senhor é a porção da minha herança e o meu cálice. E aqui essa branquinha. Branquinha,
caixinha aqui, ela vem toda sujinha de... Humilhai-vos perante o Senhor e ele vos exaltará. Enfim, gente, comprei para ajudar. Ainda não sabemos o que vamos fazer com elas. Eu não vou dar de presente não, porque olha só, tá muito judiada. Sei lá quanto tempo que ele tá rodando com essas velas aqui, porque tá muito judiado. O saquinho tá todo amassado, todo judiado. Então a vela tá judiada também. Foi só pra ajudar, foi como se eu tivesse dado 30 reais a ele de presente. Mas, né, trouxe as velas. Agora, não sei o que eu vou fazer, se vocês tiverem sugestões. Não gosto de acender muita coisa de vela, assim, tem medo de pegar fogo na casa. Então, não sei, confesso que não sei. Mas enfim, comprei, tô mostrando. Eu comprei também, gente, esse LED. Deixa eu mostrar pra vocês o que tá aqui. Foi um arrependimentozinho. Ih, que tá tudo embolado. Gente, ele é muito fino. Ah, deixa eu pausar, peraí. Vamos lá, gente. Eu acho até que eu vou dar pro Tuan, sabe? Porque eu dei um LED desse pra ele e ele gostou. Mas comigo não dá jeito, não. Ó, certo? Esse daqui é o da luz branca. Ele embola em tudo, eu não tenho paciência não, sabe? Esse aqui é da luz branca. Vocês conseguem ver que tá aceso, piscando? E eu comprei da luz amarelinha também. Ó, tá os dois piscando aí, ó. Dá pra ver? Mas eu não gostei, gente. Não gostei. Embola em tudo. Não achei que fica bonito. Não consegui usar. Eita, tá tudo embolado. Eu vou arrumar direitinho. Foi baratinho, foi tipo 3 reais, né, no Shopee, então tudo bem. Tuan gosta de botar dentro daquelas garrafinhas, né, que aí ele acha que fica super bonitinho. Aqui não vai rolar eu ficar botando garrafinha, porque, né, gente, se eu ficar colocando garrafinha aqui, com certeza as crianças vão pegar. Então não rola, mas pra Tuan, acho que ele vai gostar, vou até botar na caixinha dele de Natal. Ó, eu já tinha dado, acho que um ou doisinho desse aqui pra ele. Então, vai mais um. Quer dizer, vão mais três. Porque eu vou mandar esses dois que estavam abertos. Ó, enrolei do jeitinho que veio. E esse aqui que tá fechado. Vou dar os três pra ele. Tá vendo? Aí ele bota numa garrafinha lá e fica bonitinho. Ele é muito jeitosinho pra fazer as coisas. Eu vou mandar pra Tuan. Os três. Vou até deixar aqui separado. Não gostei, esse não gostei. E comprei, gente, isso aqui, ó, que no meu desapego eu tava mandando de brinde, não sei se vocês lembram. Eu comprei várias caixinhas, como eu falei pra vocês, lá no meu desapego, eu compro os brindes pra mandar pra vocês. Então, eu comprei na época essa caixinha com vários gloss, e todo mundo recebia gloss. Não sei se quando você comprou, você recebeu, porque a ideia surge depois, né? A gente vai mandando os brindes que tem, e do nada eu lembro, penso em comprar alguma coisa. Aí eu acabei ficando com uma caixinha de gloss pra mim. Mas eu confesso que eu não sei se eu vou usar ou se eu vou deixar pra Louise. Não sei. Olha esse aqui, que coisa fofa. E tem cheirinho. Bonitinho, gente, olha. Bonitinho. Tem diversas cores, olha. Eu comprei no Shopee, achei o máximo. Ah, acho que não vou usar, não, acho que não guardo. Mas isso aqui tem validade, né? Vou guardar pra Luísa quantos anos, Luma? Quando Luísa estiver na época, eu compro pra ela, né? Com certeza. Ah, tá dizendo que é válido até 2027. Luísa, em 2027 já vai estar na idade de usar. Mas com certeza já não vai estar tão bom, né? Eu vou usar pra gravar vídeo, achei que ficou bonito. Gostei desse aqui também, olha. Olha que lindo, quanto glitter. Ah, vou passar pra ver. Depois a mamãe compra pra você, filha. Vai que ela tá assistindo o vídeo, né? Olha, gente. O vizinho tá em obra. Nossa, bastante glitter. Gostei. Enfim, acho que eu vou até botar pra enfeitar em algum lugar. Embora a caixinha é tão bonitinha também que dá vontade de guardar na caixinha. Uma fofura. Eu lembro que cada um saía por 5 reais. São... 10, 20, 30, foi mais ou menos 35 reais que eu paguei. E é isso, gente. Essas foram as coisinhas super aleatórias que eu comprei nos últimos dias. Eu gosto de mostrar pra vocês, que eu sei que vocês gostam de ver. E eu gosto de mostrar também que vocês são minhas amigas, meus amigos, né? Aqui que também tem meninos. E eu gosto de compartilhar com vocês. E a gente fica aqui junto batendo papo. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, dá um joinha, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.